ganha uma viagem para duas pessoas e bilhetes duplos para o imperdível concerto dos Pearl Jam, dia 4 de julho, em Berlim, na Alemanha. Participa já no passatempo Pearl Jam ao vivo em Berlim até dia 21 de junho. E ainda podes ganhar CD dos Maroon 5, Overexposed, o novo CD dos Virgem Suta, Doce Lar, entre muitos outros prémios. Sabe mais em zone.pt/música. Exclusivo para clientes Zone Música Ilimitado.